Ai, filha, sua professora já está vindo, tá bom? Mas, mãe, por que eu tenho que fazer aulas em casa? Eu só queria ir pra escola, igual todo mundo. Ai, filha, você é classe média, classe alta, na verdade, né? Você não precisa de escola com aquele povo, né? Você tem que fazer em casa, né, filha? Mas, mãe, eu só queria poder sair igual todo Ai, filha, mundo. chega de assunto, ó. Vai ser isso mesmo, viu? Tá bom, mãe, já tô indo pro meu quarto. Ok, filha. Pega todo o seu material, hein? Eu sei, eu sei. Ai, eu só quero ir pra escola igual todo mundo. Eu não tenho amigos, eu não tenho ninguém próximo. E eu nem posso sair de casa. Melhor eu esperar minha professora. Ai, eu tenho que ficar o dia todo aqui. Ai, eu não sei o que eu posso fazer. Ô, Filha. mãe! Bem, filha, fala. Eu posso ir no parquinho? Não, né? Por favor, mãe! Não, filha, claro que não. Ficar com aquele povo nojento. Vai lá comer, filha. Ai, tá bom, mãe. Vem, vem, vem. Obrigada, Glória. De nada. Ai, eu não quero comer. Obrigada. Tô cheia. Já comeu, filha? Não, eu tô cheia. Não quero comer, mãe. Ai, não tem nada pra fazer aqui. Só ficar lendo livro e às vezes mexendo no celular. Mas não é todo dia que eu posso mexer. Na verdade, eu posso mexer sempre. Mas não tem quase nada pra fazer. Se tivesse alguma coisa mais interessante, aí tudo bem. Melhor eu deitar que eu ganho mais. É, Glória, você pode preparar um milkshake para mim? Sim, claro, Mila. Obrigada. É, De ô nada. mãe, vamos no shopping? Vamos sair no parque? Filha, pra quê? Esse shopping aqui é podre. Mãe, por favor. Ó, filha, com uma condição. Então, Você vai ok. colocar uma máscara, luvas e tudo mais. Não, mãe, eu não Mila, quero. Oi, Glória. Você gostaria de chocolate, menta ou Morango. morango? Morango, por Ok. favor. Obrigada. Ok, de nada. Filha, olha aqui, com uma condição. Ou você coloca as máscaras e tudo mais, ou a gente não sai. Mila, Ah, aqui prefiro o não seu sair. milkshake. Obrigada, Glória. É, Gisele, você vai querer alguma coisa? Não, pode ir, Glória. Obrigada, tchau. Ah, Ai, ai. mãe. Filha, ó, não começa não. Se quiser sair, vai ter que aceitar minhas condições. Se Né? não, vai. Vou para meu quarto tomar meu milkshake. Tá bom, e depois vai estudar, viu? Tá bom. Mas nossa, eu já estudei muito. Eu estudei por 5 horas seguidas. Ai, eu realmente não quero ficar aqui presa. Eu quero conhecer o mundo. Eu tive uma ideia. Eu posso fugir de casa, assim eu posso conhecer muita coisa. É, eu vou esperar minha mãe sair. Glória, Glória. Glória, você pode preparar umas sopinhas mais simples? É, por quê? Você vai querer? Sim, eu vou querer, por favor. Tá bom, vou colocar a roupinha mais simples pra você. É porque eu vou fugir. Menina! Sim, eu não quero mais ficar aqui. Menina, sua mãe vai se preocupar tanto com você. Você não devia fazer isso. Sua mãe ama tanto você. Agora me explica, por que é que você quer sair daqui? Ah, porque não tem nada pra fazer aqui. Eu quero descobrir o mundo. Ah, entendi. Então por que você não vai agora e depois você volta? Uma ótima ideia. Vou me vestir. Pronto, já estou arrumada. Pronto, Glória. Ah, tá bom. Posso falar pra sua mãe? Não. Ah, por que não? Ah, tá, agora entendi. Mas agora já tô indo. Tchau, tchau. Tá bom, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Consegui! Agora eu vou conseguir ser livre. É, ser livre, na verdade, por umas 6 horinhas, né? Mas quando minha mãe voltar, eu vou ter que voltar para casa. Mas agora eu posso aproveitar um pouquinho. Eba! Olha! Olha que é bem bonito. E tem uma menininha. Oi, menininha, como é seu nome? Oi. Oi, como é seu nome? Oi. Meu nome é Débora, e o seu? Meu nome é Mila. Nome bonito. É, você quer ir comigo pegar comida? Eu tava indo lá agora. Vamos! É, Vamos sim. vamos. Onde que você pega comida? Ah, eu pego algumas vezes aqui no chão. Ou eu pego ali naquele restaurante que tem ali. Por causa que ali é Ah. melhor, por causa que ali tem pessoas que jogam comidas, tá? Você pega comida do lixo? Sim, é a única coisa que eu como, né? Não tenho dinheiro, não tenho condição, não tenho nada. Ah, Ó, eu entendi. vou ver aqui. Achei um hambúrguer, quer? Não, não, eu já comi antes de sair de casa. É que eu sou a filha da mulher mais rica de Brookhaven. Que massa, olha. Acho que você não acredita muito, né? É, óbvio que não. É, eu entendi. Que
quer ir na minha casa? Vamos, vamos sim. É, vamos. Acho que ninguém vai acreditar que eu sou a filha da mulher mais rica de Brookhaven. Não, é porque você tá com uma roupa muito pobre. Sim, então... porque eu fugi. Qual daquelas duas casas é a sua? Chuta. A 23. Errou, 24. Ah, meu Deus. Não, eu tô brincando, é a 23 mesmo. Ah, tá. É porque você veio pra essa direção, por isso que eu chutei ela. Ah, entendi. Eu usei a cabeça. Não repara muito, tá? Que a minha casinha é bem bagunçada. Nossa, a sua casinha é bem organizada, mas ela é bem simplesinha. Eu gostei. Olha aqui meu quartinho. E aqui o meu banheirinho. Olha aqui. Essa banheira aqui, ela tá muito quebrada. Faz tempo que ela tá aqui. Ela não pega de jeito nenhum. Aqui tem uma pia que tá super encardida. Ela tá branca, mas branca de sujeira. Quando você passar o dedo aí... Na verdade, sai... tá amarelo. É, amarelo. E aqui essa janela tá meio torta. Minha cabeça tá torta. Minha não. É ela mesmo torta. Ah, tá. Mas eu gostei, é muito organizado. Ei, cadê você? Eu tô aqui na frente. Oi? Quer vender balinha comigo? Eu tô indo lá agora. Vou sim. Ei, vamos. Vamos. Ai. Olha, me dá 10 balas. Oh, por quê? Você quer vender também? Sim, eu vou vender ali na outra esquina. Ah, então toma, na caixa. Tá bom. Olha, que bem que eu tenho mais uma caixinha. Vai que você precisa. Verdade, mas agora ó, já vou lá. Tá bom, vai lá. Obrigada por ter comprado a balinha. tô chegando. Oi, Débora. Ah, oi, Mila. Eu vendi todas as 10 balas. Calma, que horas que é? Ali no Deixa letreiro. Eu ver aqui. Ali no mercado. Ah, tá. Vai dar 5 horas. Eu preciso ir pra casa. Tchau, Débora, tchau. Você não mora... Não, eu não moro na rua. Eu falei, minha mãe é a pessoa mais rica de Brookhaven. Mas agora eu tenho que ir, tchau. Mentindo, tá bom, vai lá, vai. Ai, meu Deus, acho que vai ser bem difícil dela acreditar. Glória, cheguei, Glória. Você não acredita quem eu conheci. Quem conheceu? Eu conheci uma menininha de rua, ela é super simpática. Ela pegou a comida do lixo e me ofereceu, e olha que era a comida dela. Meu Deus, sério? Ai, que legal. Sim. Pelo menos você fez amizade. Mas agora vamos trocar. Vou me trocar porque minha mãe chega 5 horas e já tá... Falta 10 pra 5. Sim, vai lá, vai. Ô, mãe. Oi, filha. Que hora que você vai sair? Daqui a pouco. Tá bom. Eu só vou pegar minha bolsa no meu quarto. Tá bom, mãe. E a minha mãe já tá saindo. Tchau, filha. Mamãe tá indo. Tchau, mãe. Cuidado, viu? Estude. Tá bom, vou estudar muito. Deixa eu ver se minha mãe já saiu. Será que minha mãe já saiu? Oh, já saiu. Agora sim. Glória. Oi. Já tô indo, tchau. Tá bom, tchau. Não, calma, eu tenho que mudar minha roupa. Ai, meu Deus. Pronto, já terminei de me arrumar. Tchau, Glória. Tchau, vai lá, vai com Deus. Tchau, obrigada. De nada. Agora eu vou ver lá minha amiguinha. Tomara que ela esteja lá. Oi, Débora. Oi, você quer almoçar? Não, obrigada, eu tô cheia. Eu comi antes de vir lá na minha casa. Entendi, casa. Ai, Débora, olha, algum dia eu ainda vou falar pra minha mãe te ajudar. Ah, entendi. Tem certeza que você não bateu a cabeça, Mila? Ai, eu tenho certeza sim, acho que você não tá acreditando, né? Eu? Claro. Ai, meu Deus... Pode falar a verdade, né? Talvez não, talvez sim. Ai, tá bom, né? Ó, mas algum dia eu ainda vou conseguir te provar. Então tá bom, então. Acho que nunca, né? Você não tá acreditando em mim? Não, é por causa que você fica falando que você é rica. Eu tenho certeza que você não é, por causa da sua roupa. Ai, meu Deus. Olha, algum dia eu vou te ajudar, hein? Tá bom, se você tá falando, né? Mila. Oi. Eu vou vender balinha, você quer ir? Por favor, vamos pra me ajudar? Tá bom, eu vou sim. Ah, então tá bom. Eba! Vamos lá. Vamos. Ai, Débora, será que a gente vai conseguir vender? Sim, claro, em nome de Jesus, nós vamos conseguir. Tomara. Vamos brincar, a gente já terminou de vender as balinhas. Ai, sim, não tem quase nada. Quem chega... Vem cá. Tá. Quem chegar por último naquela fonte é a mulher do padre. 3, 2, 1 e vai. Vai. Quem chegar por último perde, hein? Olha, já tô chegando. Cheguei! Cheguei primeiro.
Eba, eu venci! Mas você foi muito boa, Débora. Cadê você? Ah, você tá aqui. Tá aqui. Calma. 6 horas? Eu preciso ir. Tchau, Débora. Não, vamos brincar. Eu preciso ir. Tchau, até amanhã. Tchau. Ai, minha mãe deve estar super furiosa comigo. Deixei logo. Ai, tomara que ela não esteja lá. Eu tô ferrada. Mãe. Onde você estava? Eu tava... Eu fui comprar remédio. Comprar remédio? Olha aqui, eu mandei a faxineira embora. Eu já sei o que aconteceu. Já sabe? Sim, você está de castigo, mocinha. Eu mandei não, você sair. Mãe. Não, mãe, por favor. Não venha implorar agora, não. Mãe, se cometer os seus erros, você vai ter que sofrer as consequências. Mas, mãe, eu só queria ser livre. Ser livre? Mas você já não é livre aqui? Fica saindo com esse povo, porco, todo nojento nessa rua. Prefiro ir pro meu quarto do que ver você xingando a minha amiga. Amiga? Ela que é amiga? Ela é mais limpa que você e bem mais legal. Eu não quero mais sair do meu quarto. Prefiro ficar aqui. Não fale assim comigo. Olha aqui, Breno. Eu quero que você suma com aquela menina, tá me ouvindo? Dá um fim nela, suma, faz qualquer coisa, mas eu não quero ela nessa cidade. Eu não quero mais que minha filha reconheça ela. Eu quero que minha filha esqueça que existe essa tal de amiga nojenta dela. Eu quero um serviço bem bom, viu? Porque eu tô pagando muito pra você. Ei, eu quero sair. Você não vai sair, você tá me ouvindo? Você está de castigo, você só vai sair pra comer e talvez assistir um pouquinho de TV. Mas talvez... Me tira daqui, mãe. Não vou tirar daí. Eu falei pra você me obedecer, você não ouviu minhas ordens, né? Agora vai ter que sofrer com as consequências. Ai, eu vou deitar. Eu vou sair e você, segurança, fica de olho nessa mocinha aqui, porque ela tá muito rebelde. Tem que ficar de olho nela, 24 horas. Tá bom, pode deixar. E você, minha filha, toma cuidado, viu? Que eu tô de olho e o segurança também. Tá bom. Segurança. O que foi? Por favor, deixa eu sair aqui de casa. Não pode, a madame diz pra você ficar dentro do seu quarto, agora entra. Por favor, só uma saidinha. Não. Ai, tá bom. Ai, nem pra ele me ajudar, poxa. Pode entrar. Licença. Não, tô sem fome, obrigada. Então você quer um suco? Não. Então você quer um milkshake? Também não. Você quer uma torta? Também não. Ah, então tá bom, então. Eu tô sem fome. Se precisar de alguma coisa, é só me chamar. Tô aqui na parte te olhando. Tá bom. Trouxe pra você. É, não quero, Breno. Muito obrigada. Mas eu trouxe com muito amor e carinho pra você no buquê de fome. Não, eu tô sem fome. Não, mas você vai comer, que eu sei. Tô sem fome. Pode deixar aí. Eu tô cheia. Então tá bom. Se você for comer, me agradeça, viu? Ai, nossa, eu quero muito ver minha amiga. Olha, o segurança tá lá na sala vendo a TV. A porta aberta. A porta tá aberta, tem uma oportunidade. Não consegui passar. Eba, consegui sair de casa. Finalmente, agora eu posso ver minha amiga. Certeza que ela deve estar me esperando. Amiga. Amiga? Ué, cadê minha amiga? Acho que ela tá por aqui. Eu vou procurar na cidade toda. Ai, eu já procurei minha amiga pela cidade toda e não achei ela. Será que ela se mudou ou ela me abandonou? Nem na casa dela ela tá. Alguma coisa aconteceu. É melhor eu voltar pra casa. Ai, meu Deus, de novo, minha mãe. Oi, mãe. Você saiu de novo, menina? Saí. Ai, meu Deus, você não tem jeito mesmo, né? É, mas não foi a culpa da segurança, só eu que fugi mesmo. É, né? Você foi tentar procurar a sua amiguinha, mas ela não estava lá, né? Eu sei. Calma, como você sabe? O segurança sumiu com ela, ela tá em outra cidade. Não acredito que minha mãe fez isso, a minha melhor amiga, a minha única amiga que eu tive. Quer saber? Agora nem da cama eu vou levantar e nem essa luz eu vou apagar. Mila, posso entrar? Pode. É, descendo aqui. É, você tá bem triste, né? É. Não tô com fome. Caso você venha pra isso, eu não quero comer. Mas você não quer comer nem um pouquinho? Uh-uh. Tem certeza? Tenho. É, eu não gosto de ver você triste, sabe? Nem eu gosto de me ver triste, mas minha mãe... É, a sua amiga, ela não tá em outra cidade fora, não? Assim, sabe? Não. Onde ela tá?
Eu vou te contar. Você quer mesmo saber? Quero. Onde ela tá? Ela tá na fazenda. Na fazenda? Foi agora, tchau. Não. Ah. Pero, você tem que esperar sua mãe. Olha, você pode ir lá quando a sua mãe Mas sair. Minha mãe já saiu. Ai, eu nem percebi. Você pode ir lá e depois você voltar, tá bom? Tá bom, Breno. Olha, mas não demora muito, pelo amor de Deus. Tá bom. Vai lá. Vou abrir aqui a porta pra você. Obrigada. De nada, vai lá. Ai, olha, por ali já é a fazenda. Deixa eu ir lá. Oi, amiga! Amiga, sou eu, a Mila. Você? Sim! Tá tão diferente, menina. Eu disse que eu era filha da mulher mais rica de Brookhaven. Olha, eu sumi porque minha mãe descobriu que a gente era amigas e que eu vim aqui. E ela não gosta nada disso. Então, ela me proibiu de vir. Meu Deus do céu. E eu tô fazendo aqui por causa que eu consegui sair. Sair da fazenda, né? Sim, um cara lá falou assim que eu ia sair rapidinho, mas não sai rapidinho, não. Acho que eu ia ficar lá até a minha morte. Não, meu Deus. Mas olha, eu fui proibida de vir pra cá. Minha mãe, ela descobriu que eu vinha pra cá e me trancou por todos esses dias. E o meu segurança, ele foi obrigado a te trancar. Meu Deus. Na verdade, era pra você ter ido pra outra cidade, mas ele não quis. Meu Deus, o seu segurança, ele é bem legal, né? Ele é super legal. E graças a ele que eu tô aqui. E olha, agora eu nunca mais vou voltar pra casa. Ele só acha que eu vou ficar aqui por algumas horinhas, mas eu nunca mais vou voltar. Meu Deus do céu, tá bom então. Então mas vamos agora... ficar juntas? Vamos, mas a gente precisa de um esconderijo. Ah, eu tenho vários esconderijos. Eu moro aqui na rua e você não vai acreditar. O quê? Minha casa foi destruída. Meu Deus, amiga. Mas vem, a gente vai achar um lugarzinho. Tem um lugar super legal. É, então vamos, me mostra. Ai, meu Deus, eu tô morrendo de frio. Eu também. Daqui a pouco, a água de baixo vai encher. Duvido nada, eu tô com muito frio, tá chovendo muito. Eu também, tá chovendo demais. Ai, meu Deus do céu, cadê minha filha? Como que ela tá conseguindo ficar lá na chuva, desse jeito, lá na rua, chovendo, com esgoto, tudo, tem que andar numa poça de água. Ai, que horror, já tô vendo os germes batendo nela. Ai, meu Deus, tadinha da minha filha, vou ter que chamar o segurança pra tentar procurar ela, porque, né, coitada. Segurança. Ai, meu Deus, cadê minha filha? Filha? Minha filha? Ai, que nojo. Ai, minha filha. Oi, mãe. Mãe? O que você tá fazendo aqui? Isso que eu ia perguntar. O que você está fazendo aí em cima com essa menina? Mãe, eu tô aqui com ela. Ela é minha amiga. Eu fugi porque eu não quero mais ficar em casa se eu não posso ficar com ela. Ela é minha melhor amiga. Filha, volta lá pra casa, me perdoa. Não, mãe, não sem minha amiga. Filha! Não. Ai, meu Deus, eu não queria falar isso, mas eu vou falar. Pode voltar a ser amiga dela. Eba! Se for pra melhor assim. Se for pra melhor pra você, né? Agora sim, mãe, agora eu posso voltar. E mãe, você pode ajudar ela? Ela pode ficar só pelo menos uma semana em casa? Uma semana? Sim, mãe, por favor. Tá bom, qual é o seu nome, menina? Ah, meu nome é Débora. É, Débora, vem aqui, entra aqui dentro do meu carro. Ai, tá Vamos. Bom. Vamos. Fica ali atrás. Viu? Essa é a minha casa. Meu Deus do céu. Essa é a... É, eu sou a mais rica de Brookhaven. Viu? É. Eu disse? Sim. Meu Deus, desculpa por não acreditar. Quem acredita? Mas olha, eu vou te mostrar seu quarto. Ai, tá bom, filha, dá uma roupinha pra ela. Tá bom. Olha, de baixo aqui é o meu. De baixo aqui é o seu. Gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. Ative o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. Super beijo, tchau, até o próximo vídeo. Tchauzinho. Tchau, gente. Beijos.